Olá, galera. Espero que esteja tudo bem com vocês. Aqui é o Arthur trazendo mais notícias no mercado de criptomoeda. Dessa vez utilizando o site Livecoins com o tema: UFC anuncia parceria histórica com empresa de criptomoedas. Antes de começar a ler a notícia, quero muito agradecer aos inscritos do canal. Muito obrigado pelo apoio que vocês me dão. E vamos ler a notícia, ver qual empresa é essa que está fazendo parceria com o UFC. Bom, a plataforma Crypto.com continua crescendo no mercado e ganhando mais parceiros para expor sua marca para grupos cada vez maiores. Então, a Crypto.com fechou uma parceria com o UFC e anda ganhando certo destaque no mundo e no mercado, né? E mais sua recente parceria, considerada histórica por causa do valor, a empresa será o parceiro oficial do UFC com um contrato de 175 milhões de dólares, 916 milhões de reais e duração de 10 anos. Com isso, a marca será exposta aos milhões de fãs do campeonato de artes marciais. Não, isso aqui é um marketing muito forte que a empresa está fazendo para o mercado de criptomoedas. Eu acho muito interessante, acho muito bom. O vídeo não é recomendação nem de compra nem de venda de nenhum ativo, mas se você, né, que gosta de um ativo que anda crescendo muito aí, eu considero dar uma olhada na Crypto.com. Eu não invisto nela também e irei estudar mais sobre esse projeto. De acordo com o blog oficial da corretora, a plataforma será a primeira parceria da criptomoeda do UFC. A parceria garante também que ela esteja no kit de luta oficial da competição. Isso quer dizer que o logo da Crypto.com estará em diferentes peças de roupas dos atletas, além de aparecer no famoso octógono, né? Então pagou aí quase 1 bilhão de reais, numa duração de 10 anos, para fazer o um marketing pesado da empresa, né? E não está errado, né? Com certeza, em 10 anos, ela recuperará esse dinheiro com os investimentos acontecendo no projeto, se o projeto for muito bom. Segundo fontes da ESPN, o valor do contrato será um dos mais lucrativos da história do UFC. O blog do Crypto.com citou o Dana White, presidente do UFC, dizendo que está animado com a parceria, não só por causa do benefício ao UFC, mas também com benefício da plataforma de criptomoedas, entre aspas. Essa é uma parceria entre duas companhias que são as melhores no que fazem. Nenhuma empresa fez mais do que crescer a popularidade do esporte do que o UFC. E agora é uma das maiores marcas esportivas do planeta. Nós podemos ajudar o Crypto.com a alcançar mais pessoas ao redor do mundo através da força da nossa marca. Com certeza pode, né? Pode mesmo. O UFC tem um nome muito forte no mundo. Por parte da Crypto.com, a parceria também é uma ótima oportunidade para juntar forças como uma marca tão grande para levar o nome da plataforma para mais pessoas e ajudar a acelerar a adoção de criptomoedas, de acordo com Chris, CEO, cofundador e CEO da Crypto.com. Né? Quanto mais marketing o mercado de criptomoedas tiver, galera, no meu ponto de vista é muito bom. Né? É bom para Crypto.com, é bom para o Bitcoin, é bom para Ethereum, é bom para ADA, é bom para todo o mercado de criptomoedas. Entre aspas. Esse é um momento histórico com a plataforma de criptomoedas que mais cresce, juntando força com o esporte popular que ajudará a acelerar a transição do mundo para as criptomoedas. Este é apenas o começo de uma longa relação com o UFC e estamos animados para que podemos construir no futuro. Além do UFC, a Crypto.com também fechou uma parceria com a equipe da Aston Martin de Fórmula 1. Com esses acordos e contratos, a Crypto.com continuará com uma grande exposição a um grande público, fazendo com que a plataforma crescesse consideravelmente nos últimos meses. Então você vê realmente o projeto se desenvolvendo muito no mercado. A ideia de conseguir levar o nome da empresa para o público ligado ao esporte parece estar dando certo, fazendo com que o nome fique cada vez mais reconhecido globalmente. Temos vários ativos ligados ao esporte e a cripto está ganhando um espaço muito favorável agora que fez uma parceria com o UFC. Então tá aí, galera. Uma boa notícia para nós. Eu espero que vocês tenham gostado. Você que não é inscrito no canal, se inscreve, deixa curtir. O apoio de vocês é muito importante para mim. Um abraço e até a próxima.